mano. Tá da hora, né? Foda. Pegado, né? Laika, laika, laika. Eu tava falando com a mulher jogando Unreal. Ela falando. E eu, aham. Ela tá fazendo o quê? Tô jogando. Ela, porra, vai cagar, tá falando comigo que tá jogando. É, mas. Bora conversar aí, pô. Tem que estar concentrado, desconcentrado, ele não mata dá, nós, não dá, não dá pra fazer duas coisas ao mesmo tempo. É, mas você ganhou todas aí, cara. Ganhei todas. Tomei nos fiofós algumas partidas aí. É. Aí jogou bem. Agora concentrado que nós não mata ele mesmo. O Vinícius tá viciadinho já, né? Eu nada. E o. Bem útil, e mano. O Crimson também aí fez um rampage naquela hora. É, foi boa. Rampage. Opa! Vem cá, safado. Puta que pariu. First Blood? Nossa, agora é First Blood? Acabando o mapa já, First Blood. Ai, cadê você? Nossa! Ah, você pegou o bagulho. Ah, fora. Opa! Peguei os dois, hein? Roubou meu kill, né? No Z. Não. Grande mapa aí. Ixi, tem alguém chamando aqui no Skype. Peraí. O Gorete tá chamando. Vou botar ele na chamada. Vai minimizar o jogo de vocês. Né? Ah, puta que pariu, Gabriel. Fala, galera. E aí? Beleza? Entrou. JB Sniper na área. Voltei já. Eu também entro, eu saio. Eu vou tentar entrar, meu PC tá travando muito, cara. Clico numa coisa ele trava, clico numa outra ele trava. Deixa eu tentar aqui, vamos ver. Ai, tava relaxando aqui, rapaz. Que delícia, cara. E aí, Davi? Beleza. David? É, David. Prazer, cara. Satisfação aí. Prazer. Opa. Muito prazer. Olha do café aqui. Opa. Muito prazer. Que delícia, cara. Era esse café que você queria? 0/3. Esse mesmo. Colhido. Ai, nos bairros Belos Montes. Nos Belos Altos do Monte de Belém do Pará. Vamos matar o Symphony aqui. Porra, me matei, caralho. Vou matar se matando mesmo. Eu consigo só matar o José, só o Symphony eu já não consigo. Vamos juntar uns três em cima do Symphony aqui. Caralho, não, aí eu não resisto, vai. Aí eu não resisto. Mais homenagem, aí já não é mais homenagem, aí já é putaria. Aí já é suruba. Tá entrando, pô. Tá entrando. Delícia, cara. Delícia. Que é essa? Cadê o Zé, velho? Você viu? E agora? Travar. Opa, Dark! Foi pro lado, foi pro outro. Nossa, já teve umas horas lá no outro mapa que você tava na minha frente, aí você sumia, aparecia atrás. Caralho. Bravo, eu bonito. Ah, meu Deus. Olha! Peguei os caras aqui. Rapaz, que delícia. Relaxei agora, relaxei bonito. Voltou ali no... Ai meu Deus, e agora? Tem que inicializar aqui. Ah, tá na hora de passar raiva. Só que só no CS, né?
não. Opa. Peguei sniper, fui pra sniper. Nossa, 1/6. Quem tiver no parque, chama eu, hein. Convida aí, tá foda. É só... vai no server de São Paulo lá e entra. Só tem nós aí jogando. Ih, rapaz. Nós o Brasil inteiro jogando isso aqui. É, nós o Brasil inteiro. Não, nós no Brasil inteiro. Ah, tá. Vai ser meu nome. Só vem com player, fica zoado essa coisa. Só fica salvo o carinho, o nome não fica. Ai meu Deus. Conseguiu. Killing Street. Vai em que der de match ou fim de match? Não, vai em São Paulo, né? Procurar aí. Puta! Nossa! Só foi bonito, hein? Foi bonita. Cagada da minha caralho. Puxei o mouse na hora certa, velho. Tinha levado no cu, velho. Ai. Que delícia, cara. É só os três, só? Macho. Só macho faz isso. Macho. Macho faz isso. Porra. Porra, mano. Ah, porra. Nossa, travou. Nossa, travou. Merda, velho. De gelo, adoro. Eu já entrei aqui travando tudo. Mas eu vou morrer, eu vou morrer. Ai meu Deus. Delícia de caralho, gráfico, cara. Era esse gráfico que você queria? Isso mesmo. Cadê os amigos? Olha o 5 de Léo ali. Toma, tio! Não, não era assim, esse jeito que eu queria morrer. Não. Eu queria morrer. Não era assim não, cara. Não assim, entendi. Ah, não. Pelo amor de Deus, não grava isso, velho. Opa, já tô gravando. Não grava isso não. Não grava isso não, cara. Grava das urbadas. A bolinha verde, vamos ver. Cadê o Zezinho? Putz! Opa! Opa! Mas, opa! Aqui, bora? Cabeceei a... Agora vai. Parece bom. Ficou super seco. Delícia, cara. Boa! Opa! Doido. Égua. Fugiu. Deixa eu ir embora. Fugiu mesmo, sumiu. As bolinhas aí, rapaz. Isso é o Gozo alienígena. Você pode reparar que tem um monte de coisinha verde caminhando dentro dessa bola verde aí, ó. Tipo esperma mesmo, ó. Deus. Pode reparar. Mata o José. Mata. Pariu. Opa! Merda. 10 de vida. Ah, isso foi melhor. Ah, meu. Entrei, mano. No tiro. Cadê? Boa. Matei.
Uma arminha verde. Aí pronto, eu matei. Ai, Jesus. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ele já matou eu. Pô, meu boneco é um viadão, quer ver espia, quer ver espia, ó. Como assim? Fiquei... Olha aí, ó. Ai, de feio, ó. É uma lady. Pai tola.